os egressos de arquitetura estão visitando a Unimar após 21 anos de formados. A gente estava planejando vir para cá já há algum tempo e a gente permanece com essa amizade. Fizemos o primeiro encontro com 15 anos de formado e desde o primeiro encontro a gente estava planejando vir para cá. É muito interessante, né? Um saudosismo que vem na gente, né? Que brota. Porque está fazendo 21 anos que nós estávamos aqui sentados nos bancos aqui estudando, né? E interessante observar as melhorias que teve na faculdade. É muito interessante a gente, além de rememorar, a gente troca experiência, vê a vivência de cada um, vê assim o quanto é prazeroso a gente encontrar alguém que a gente pôde acrescentar um tijolinho. Thaís Pompe para o Drops Unimar.